Oi, gente, hoje eu vou ensinar a fazer uma fogueira com pólvora do palito. Olha, é assim, você pega uma faca, peça ajuda para um adulto e vai descascando, desse jeito aqui, olha. Eu vou fazer com bastantes e depois eu vou ensinar. E para fazer a fogueira, mesma coisa, peçam ajudas para o adulto. Peçam ajudas para um adulto. Não é difícil e fica bem legal. Eu vou dar uma pulada. Espera mais ou menos, vai ralando uns 5 minutos até acabar 16 fósforos. Voltamos aqui depois de raspar todos. E 16 a gente achou que ia ficar um pouco fraco, fizemos a mais. Eu comprei essa caixa aqui, ó, no Açaí, por R$3. Ela vem 240 fósforos com 5 centímetros. Olha, 5 centímetros. E vamos parar de enrolação e vamos fazer isso logo. Daqui a pouco eu volto. Ó, vou acender. Essa ficou muito fraca. Eu vou fazer mais uma. Vou raspar todos os fósforos e já volto.